E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Eu tô muito feliz de verdade, rumo aos 521 inscritos. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. E faça um top 15 ou até um top 20 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD. Tamo junto, rapaziada. É nóis, então bora lá assistir os vídeos. Dizer que eu não sou um cara esforçado, cê diminui o meu mérito, mas não minha caminhada, pois é na rua que eu faço meu crédito. Mano, eu não tenho hype, eu não tenho rama, isso já deu pra ver. Só que eu tenho esforço e eu tenho rima, e é suficiente pra ganhar você. O que é rama? Eu não entendi a palavra, você inventou. É da lama a fama, e meu parceiro, cê falou que é compositor. Então não tem problema, porque eu tô no corre, eu vivo isso aqui todo dia. Ali se vive na maravilha, minha realidade não é utopia. Não! Mas quando o rima é seu vício, só perder para o Vinícius. Pois teu talento ele não é utopia, mas a tua verdade é algo fictício. O que é rama vem de uma planta, mas a minha planta me deixa contente. Você é rama nessa batalha, pois eu nasci para ser a semente. Não, você não é semente, meu parceiro, você só aumenta a sua voz. O que é rama veio da flor, eu quero grana, derrama pra nós. Isso não é um argumento. Ele falou que quer dar rama grana, mas no teu papo não é verdadeiro. Pega a premiação e joga no chão pra ver se vai nascer um pé de dinheiro. Pé de dinheiro não existe, parceiro. Você tá passando vergonha. Eu já escutei da leste, dinheiro não dá em árvore, só quem vende maconha. Mas não tem problema, porque não é isso. Eu tô plantando a semente do rap, eu vou colher chuva. Então, meu amigo, muda o assunto, que quem fala isso só mora em Brasília. Não! Quem fala disso não mora em Brasília. Mora em qualquer das quebradas, tá na viatura invadindo várias dessas vilas. Quem vende maconha é verdade, parceiro, para no xadrez. Mas quem vende rima pode mudar sua realidade, faz igual nós fez. Então, pessoal, deixa o like, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Qual o melhor round? Qual o melhor flow? Qual o melhor bate-volta, rapaziada? Qual conteúdo você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD? Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, então bora lá continuar assistindo o vídeo. E aí? O que é que há? Ele não tomou! Você vai comprar? Oi, e aí? O que é que há? Ele não tomou! Você vai comprar? Rima de 3, 2, 1, aí. Rima! Viu como você não elabora? Vem sua propaganda legal, agora vai embora. Porque eu faço R.A.P. Depois que eu ganhar a aldeia, eu vou comprar todas de você. Mas pode crer, então já percebi que hoje eu não vou vender. Tá entendendo? Eu vou mandar no instante, eu vou ganhar e falar: mãe, hoje eu bati no cante. Esse é o ofício. Vai ficar rico com paçoquinha, mas com rima é difícil. Me acompanhe, relaxa que eu te espanco e dou tchau tchau pra sua mãe. Pode para o dia a dia, mas agora eu te mato. O freestyle é correria. Ele foi rimar, travou, olhou pra trás, olhou pro outro. Não tem ninguém aí que tinha nessa paçoquinha. Eu não sei, você que tá vendendo. Viu? Como verso eu não compreendo. Já era, meu mano, cê tá de toca. Acho que essa paçoquinha você trafica na boca. Antes fosse, não confunda, é doce doce. Não é doce doce, tá entendendo? Eu mato você nesse instante. É a paçoca da rima, devia comer enquanto tinha chance. Aê! É doce doce, não LSD, LSD. Por isso que a sua derrota é diferente. É o verso eficiente, então aqui racha. Então não é mais 6 por 5, 10 real tu leva a caixa. Esse resultado é o coeficiente. É nóis, caralho.
Aí. No lixão pode até nascer flor. Mano, eu concordo, mas cê tá ligado que é rima que o Apolo cultivou. No lixão nasce flor, mas também tem barata. Esse que é o problema. Já que cê falou até de racionais, é vermes e leões no mesmo ecossistema. Desse jeito que eu vou, cê tá ligado, cê volta pra casa. Você sabe que eu vou te explicar que meu flow é estudado pela NASA. Mas no momento eu vou te matar. Você sabe, eu tô cortando sua asa. Ele é leão, mas ele é Scar. E eu vim deixar o legado igual Mufasa. Flow, a NASA, pensando, caralho, mano, será que é de outro planeta o flow desse mano? Aí os cara fala, é vida inteligente, que cê achou nesse plano? Aí o cara escuta o teu verso e fala, vida é inteligente nem tanto. Por isso que eu bato, tô como um cometa. Se você não entendeu, chuto tua bunda da terra pra outro planeta. Por isso agora, garanto que daqui me destaco. Até a arte é na mão de quem tá lento, e até a arte vira lixo na mão de MC fraco. É muito fácil ele falar que eu não sou inteligente, meu mano, se ele vem com argumento que é mó falso, mas sabe que eu vou te matar só usando meu talento. Cê não entendeu? Trampo diurno, trampo noturno. Depois que eu ganho a próxima BDA 7 anos, vou ter mais anéis que Saturno. Então primeiro ganha, depois cê fala. Porque quem fala muito antes de fazer acabar é comido de bala. Por isso que agora eu tô aqui pra fazer rap hoje e encher minha barriga. Sem falar do que ainda não fez, acorda com a boca cheia de formiga. Essa rima que ele manda é falsa. Com certeza veio de volta a bala. Mas eu já ganhei uma, seu rapaz. Por isso mesmo cê porta pra bala. Enquanto a bola ele porta as joias, esse guri, mano, só porta-mala. Sabe o que eu te boto no meu porta-mala? Pra você entender que sua rima é ultrapassada e deve muito que nem meu Opala e eu. Tô aqui fazendo rap de um jeito que é mais caro. Se eu botar dentro do seu porta-mala, pela primeira vez eu tenho um MC de verdade no teu carro. Tem conquista, você tá ligado, eu pago tudo à vista. Você vem rimando mal, você sabe no instrumental, o Apolo tem ponto de vista. Bate o beat na hora, sabe, trouxe minha conquista. Cê porta mala, o Apolo porta luva e te bate igual pugilista. Tô preparado pra esquiva ou não? Cada menorzinho na esquina com canhão. Enquanto isso você fala muito, não entende que você tá de frente com o Cramunhão. Rimando de um jeito tão maluco, tão maluco, tão maluco. Aqui nessa cena, que o que eu faço com teu pescoço é o mesmo ponto que os menores trabalham, dobra igual a esquina. Cê falou que quem respira tá em último lugar. Vou provar pra geral que você é comum. Por defense a prova, quando chega na linha de chegada, chegou em lugar nenhum. Vou falar como que é, se você quer rimar e não dá pé, eu espero que você pense. Vem que adianta correr, vou respirar. A lebre se cansa, a tartaruga vem. Só vou perder pra sempre respirando. Por isso meu mano que rima, eu já vou mandando. Você tá ligado que eu continuo na improvisação. Eu tô sempre respirando, o cante tem um trem com mão. Aê! Presta atenção, que eu chego elaborando. Meu mano, já leio um som. Eu tenho três porão, eu tô sempre mal. Demorou, você tem três pulmão, eu tenho três coração e tenho dois olhos porque eu te vi. Se você tivesse três pulmão e um cerebelo, conseguiria amassar um MC. É isso que você não consegue, tá ligado, meu parceiro? Quando você rima, você mente. Tem que adiantar vacilão, você tem dois pulmão, é aceleração e não tem nenhuma mente. Claro que eu tenho, não mente. Pode ter certeza, meu mano, que se regressa. Sem três coração, é igual café. Mas nem tomando café, você se expressa. Ei, tá ligado, eu faço. Você tá ligado, mano, que eu não vou deixar. Agora nesse solo, meu mano, eu vou te enterrar. Depois você vai pra casa calminho, tomar uma xícara de chá. Como que eu vou te batendo e você tá vendo que o prato tá vazando o seu carnal? Até porque rimando você rima mal. Com certeza você me encaixa no instrumental. Passei que minha morte com a coisa. Hoje o expresso tá meia-noite é pro teu funeral. É por isso que eu faço meu organizado. Cê tá ligado que eu faço esse rap bem bolado. Expresso da meia-noite, eu tô avisado. Então no meu enterro, onde vai ter um show lotado? Demorou, vai ter um show lotado, lotadão. Que vai ter um cante deitado, amassado e o prato em cima do caixão. Volta de rap então, e você é mais médio, não. Vou testar minha fé, irmão. Cala a boca, gordão, porque essa rima você mandou no Ed, é de caderno. Se você subir em cima do meu caixão, aí sim eu vou rapidinho pro inferno. Vai se amassando, tô improvisando. Na fala nada com nada, isso eu penso. Daniel Real, tu sai pro mundo. Não é mais Prado, garoto Enzo. Nossa, você é a teia na minha garganta. Só que você sabe que na batida, mano, não tem volume. Não esquece que a faca que você
você atira, ela tem dois gumes. Só que é diferente, mano. Tudo que eu faço no instrumental, eu já fui se uma MC boa. Hoje eu sou um MC excepcional. Isso é pra você, que é rima, então toma. A faca tem dois gumes. Kant rimou, minha mãe tem duas comas. É pra você me entender. De verdade, eu rimo há um tempão. Faço a faca no teu pescoço, depois faço manteiga. A minha mãe ainda não tem mais goma. Só que você sabe que isso situa. Antes eu dou uma mansão pra ela, eu aprendi que a casa é a rua. É bem diferente disso, por isso que eu digo na função. A sua fé que voltou em suas gomas. E que antes disso eu vivi no papelão. Vivi no papelão, sabe bem que eu prossigo. Claro que a casa é a rua, então vai ali no canto, você tá de castigo. Você faz é com ela, aqui você deu com ela. Claro que a casa é a rua, eu sempre respeitei ela. Eu já passo por Nani Nani, esse daqui que é o abrigo. Esse cara na minha frente quer me forçar de castigo. Só que no final de tudo, esse daqui é o andarilho. Ei, Apolo, desculpa, hoje você não tem pai, pobre pro filho. Tô de pau, você nem casa. Apolo, se seu pai morrer, você leva a folhinha pra casa. Mas tá tranquilo, garota, você sabe que eu faço a rima que você nunca fez. Ei, presta atenção, que eu faço improvisação. Não tenho orgulho de ser seu pai. Por que você quer se tornar então o maior campeão? Obrigado de coração mesmo a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 520 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou um top 15 MCs que você mais gosta aqui do canal Rima Solo HD, rapaziada. E deixe nos comentários o que eu preciso melhorar no conteúdo, qual batalha que você mais gosta e quais batalhas desconhecidas que você acha que merece reconhecimento aqui no canal Rima Solo HD, rapaziada. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, é nóis, falou, Rima Solo HD aqui.